Pessoal, vamos falar sobre uma exposição de quadros pintados pelo Hunter Biden, o filho do Joe Biden. Olha que coisa maravilhosa! Parece que o rapaz é um artista muito talentoso, cara. Está vendendo por preços maiores que Picasso. Olha que coisa! Essa notícia foi sugerida por Peter, minha esposa tá grávida. Obrigado aí a quem sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like. Se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, olha que coisa interessante essa história, né? O Hunter Biden, vocês sabem, é o filho do Joe Biden. Ele. Deixa eu ver se tem uma imagem dele aqui. É esse rapaz aqui. Ele foi, ficou conhecido por um tal de laptop do Joe Biden, tinha as histórias que ele foi o CIO de uma empresa na Ucrânia, umas histórias muito complicadas, a gente já falou sobre isso várias vezes aqui no canal, inclusive é, sobre a suspeita que é, ninguém tem certeza, mas a suspeita de que ele é, em última análise o laranja do pai dele, né? Ele, como eu falei para vocês, o, o escândalo todo da Ucrânia, né, foi justamente por isso, o, na época que o Obama era o presidente, o Joe Biden era vice-presidente, o filho dele, o Hunter Biden, que não fala uma única palavra de ucraniano se tornou um dos principais diretores de uma empresa de gás, a Barisma, lá na Ucrânia. Né? E curiosamente, nessa época, os Estados Unidos deram uma grande ajuda a empresas de gás na Ucrânia. Assim, logicamente, nada a ver uma coisa com a outra, evidentemente, mas assim uma curiosidade muito curiosa. Ele, que não tem nenhuma graduação em engenharia, administração de empresas, nada disso, nunca trabalhou nessa área, não fala ucraniano. Mas o pessoal da Ucrânia olhou o currículo dele, achou muito bacana, muito competente o rapaz, e colocou ele como vice-presidente lá de alguma coisa na companhia de gás lá, ele fazia um bom salário lá durante um tempo, coisa e tal. Isso foi um escândalo na época, coisa e tal, mas não foi só isso não, tá? Porque tinha nessa história toda tinha envolvimento com a máfia ucraniana, porque a empresa, na verdade, era um fronte para a máfia ucraniana tem é, no laptop quando saiu o laptop dele que ele é, foi um escândalo um pouco antes das eleições de 2020 além de das coisas digamos moralmente é, reprováveis como ele fumando crack e outras coisas assim ele com prostitutas e coisa e tal ele supostamente com uma menina muito parecida com a filha do Obama além dessas coisas que não tem nada a ver na verdade é da vida dele ninguém se importa com isso né mas é só questão moral tinha ali algumas coisas bastante sérias em termos de negociações e e-mails dele com o pessoal da máfia russa, dos chineses, tinha um monte de negociações, ele era sócio de empresas e não sei o que lá, e um monte de coisa. E daí surgiu essa suspeita de que ele era uh, o laranja do pai dele, mas parece que não, parece que o cara é um artista muito talentoso, cara. É impressionante o talento dele. Olha só que bonitas as artes dele aqui, ó, os quadros dele, coisa e tal muito bacana mesmo ele está fazendo uma exposição numa numa arte numa galeria lá no Sorro lá em Nova York que é uma, é um lugar que é muito conhecido por ser extremamente de esquerda e daí está fazendo não está fazendo tanto sucesso assim teve poucos visitantes ainda assim as obras de arte dele estão sendo vendidas por valores muito bons cara ou seja o cara é realmente muito talentoso eu não entendo de arte eu olho para isso daqui eu não sei dizer se isso daqui é uma coisa bonita se é feia se tem valor se não tem valor, eu não entendo nada de arte, mas aparentemente o pessoal que entende de arte está valorizando, porque está custando mais caro que Picasso. né é... Bom, tem um pessoal aí que diz que na verdade esse mercado de arte todo é uma forma de você legalizar corrupção, lavagem de dinheiro e coisa e tal. Como eu disse para vocês, eu acho que lavagem de dinheiro não é um problema, não é um crime na ética libertária, porque em tese. O dinheiro é seu, meu amigo. Quem se importa com a origem dele? Se você essa ideia de que você tem que justificar a origem do seu dinheiro, isso é uma coisa que é o Estado que pede isso porque ele quer roubar imposto de você. O problema é que isso acontece muito também quando há corrupção no Estado e o Estado, os agentes corruptos do Estado querem dar um jeito de lavar esse dinheiro, né? De é, dar uma aparência legal ao dinheiro que eles recebem. Então vamos supor Assim, por uma hipótese, tá eu não estou dizendo nada aqui, eu não tenho prova de nada. Vamos supor que alguém quisesse subornar o Joe Biden, né? É lógico. Poderia, alternativa 1, dar uma mala de dinheiro na, na porta lá da, da Casa Branca, aparecer lá, que era uma malha de dinheiro para você, mas isso seria muito arriscado, a imprensa poderia ver a coisa e tal. Alternativamente, poderia dar essa mala de dinheiro para o filho do Joe Biden, uma coisa que é menos aparente um pouquinho. Mas ainda assim fica estranho, né? Como é que vai ser, de onde é que vem esse dinheiro coisa e tal? Agora, imagina por hipótese que o filho do Joe, do, do Joe Biden pinte quadros e de repente esses quadros são muito valorizados e alguém compra esses quadros por valores astronômicos muito acima do que eles de fato valeriam, né? Não tem problema nenhum, né? Como eu falei, eu não entendo nada de arte, eu não sei o que é isso daqui, se, se isso aqui vale ou não vale, coisa e tal, mas você cumpriu a tarefa que era dar dinheiro para o Biden em última análise, né? Enfim, tirem as suas conclusões, cada um acha o que é. Eu não sei o, o que é o caso aqui. Agora eu vou te falar um negócio que parece lavagem de dinheiro, que parece corrupção, parece. Eu vou te falar um negócio. Inclusive aqui fica um negócio, uma dica para o pessoal é, corrupto brasileiro. Olha só, ó a dica aí ó. é só pegar seu filho, ensinar ele a pintar, tá vendo? Aqui ou então de repente nem precisa ensinar a pintar né Arruma. o que mais tem por aí é artista desempregado contrata um artista desempregado para pintar umas coisas e dizer que foi você que pintou né isso não é muito caro de fazer e daí é, bota para vender numa galeria famosa de Nova York e caramba olha só de repente você consegue ter valores mais altos que Picasso <laughs> Obrigado por sua audiência. Se gostou do vídeo, por favor, deixe o seu like e se inscreva no canal para aumentar a relevância dele no YouTube. Assim, mais pessoas terão acesso às ideias da liberdade. Considere clicar no sininho e pedir todas as notificações para ser avisado de novos vídeos. Se quiser contribuir sugerindo notícias, vá em nosso site ancap.su, cadastre seu usuário, clique em sugerir pauta. Basta colocar o link da notícia, escolher a melhor foto e confirmar. Se quiser contribuir com o canal financeiramente, veja as formas de apoio nos links da descrição do vídeo. Contribuindo, você pode fazer parte do Discord e dos patrocinadores. Se quiser camisas com a marca do canal, veja nossa loja no site pimentanocafé.com.br barra visão libertária. O link está na descrição do vídeo.